Oi pessoal, aqui quem fala é o Gabriel e no vídeo de hoje a gente vai jogar Minecraft. Nem me apresenta, né? Esse é meu amigo. Salve! E esse é meu outro amigo, tá? Salve! Esse aqui é o nosso mundo. Eu tô comendo pipoca, tá? Galera, tô entrando no mundo também. Ah, não. Eu vou ajudar você. Gente, quando entrar eu já volto. Então, gente, eu já entrei. Eu entrei primeiro que ele. Ele também entrou. Então, eu... Então, gente, no último episódio a gente parou aqui. Nessa caverna. Olha isso. Achei ouro já. Pegar o ouro. Pronto. Bugou, gente. Olha isso. Burrão. Eu vou morrer. Não, isso estava legal. Gente, eu tô quase morrendo e eu não gosto de nada disso. Seis, porque eu tenho 7 vídeos. Quantos? 6, porque eu tenho 7 vídeos. Porque eu tenho 7 vídeos. Tenho 10 vídeos aí. Tenho 27 inscritos. Gente, ferrão pra nós. Adoro ferro. Isso é. Dá um pouco do dói. Tá bom. Então, gente. Eu vou falar, Daniel. Hã? Um copo. Gabriel, tô dormindo. Gente, ele tá dormindo. Mas você não vai conseguir. Porque eu tenho que dormir também. Sabia que eu e o Jorge são primos? Não. Somos sim? Não. Somos. Não vai? Eu almocei na casa dele. Peraí. A gente é primo. Como que almoçou com a minha avó conhece... Como que almoçou com a minha avó? Ontem. Minha avó conhece a avó dele. Daí, mas não é primo. Gente, olha o que eu estou comendo. Pipox. Minha mãe conhece a mãe do Rafael. Não é porque elas não são irmãs. Gente, olha onde eu tô. De mamante, gente. De uma quem? De mamante. Pode ser mesmo. Gente, achei diamante. Ele achou de mamante, gente. De mamante? Acabou? Eu falo diamante pelo de mamante. Tô bem. Ai, gente. Você roubou meu... Pera, deixa eu pegar meu diamante. Gente, diamante. Diamante. Você é desse mundo, não tá achando? Diamante. Diamante. Tá ruim? O quê? Dois diamantes, gente. Deixa eu ver. Vou ligar a TV, família.
Pedro Gamer saiu do jogo. Você tá ligado? Esse desenho é embaçado. Eu vou botar ele embaçado. Ah, não. Ele é horrível, esse embaçado. Nem eu ia você, olha a sua cara. De pato bronze, botar aí. E a sua que eu não pedi sua opinião? E a sua que eu não pedi sua opinião? Eu vou pôr uma música muito legal. Mas eu também não pedi a sua. Que? É, tem que passar. Gente, tá difícil eu pegar esse ferro. Que música ele tá pronto? Depois de 17? Gente, quem gosta dessa música, deixa o like, se inscreve no canal. E quem não gosta, se inscreve no canal mesmo assim. Ah, paródia, né? Não é, não. Não é? É a música do Kevin Quinn. E você já nota que você é minha namorada, a gente vai falar, mas você não tá querendo sentar. Ficou bolado. Casa. Ele foi encerrado com a ousadia. Eu tô andando por cima. Entendi. Entendi. Hoje eu saio com a lourinha, amanhã senta moreninha, minha mãe. Até amanhã, né? Ai, eu não sei quem tá muito mal. E quem pediu sua opinião? Mas eu não te perguntei. Dos pais? Posso ver o que tem? Moreninha, minha mãe. Até amanhã, pra cada dia. Nossa, ele não sabe. Mas tem outras querendo sentar. Eu sou fechado, eu sou de rua. Eu sou eu. Ela sabe entender. Eu sou com a lourinha, amanhã senta moreninha, minha mãe. Tem uma lá pra cada dia. Hoje eu saio com a lourinha, amanhã senta moreninha, minha mãe. Tem uma lá pra cada dia. Senta moreninha, minha mãe, vem uma hora pra cada dia. Senta moreninha, minha mãe, vem cada dia. Senta moreninha. Gente, eu vou morrer pra voltar em casa. Vou conhecer. Já tá na resposta de quem? O quê? Minha. Eu saio com a minha vida. Oi, de novo. Oi, do cabinho. Eu vou colocar jovem index. Não, deixa eu gravar assim, ó. É? Várias minhas regalas dão exemplo. Ela não é um peixeiro de maiolão.
Desculpa o barulho, mas... Misericórdia. Que família. Depois eu escolho. Eu vou colocar evoluir. Qual é a seleção? Cala a boca, você tem que colocar a música. Tchau. Esse foi o vídeo.